Você está prestes a entrar no Areópago, um espaço de teologueiros feito para conversar com todo tipo de pessoa. A ideia é poder dialogar com as pessoas dos mais diferentes teologias, religiões, lugares e culturas. Se você veio no intuito de assistir um grande debate, lamentamos te decepcionar. Esse não é um espaço para brigas e discussões. Queremos sentar, conversar e tomar um café com as pessoas. Então prepare o seu café, guarde suas pedras e senta aqui com a gente. Olha eu aqui para mais um Areópago, dessa vez vocês já estão vendo no título aí, um Areópago muito especial que a gente está querendo fazer faz muito tempo e finalmente deu certo. E o nosso convidado de hoje aqui do Areópago já está aqui conosco, senhor Júlio. Finalmente está acontecendo isso. Finalmente, cara, quantas vezes a gente marcou, a gente falou e não dava. Não, mas é assim, muitas vezes mesmo, e estão falando de anos. Sim. Né, seu Douglas? A minha ferida emocional com você está se fechando neste momento. Definitivamente. Para a galera que não sabe, muito tempo atrás eu mandei uma mensagem para ele, eu consegui o telefone dele com um amigo em comum, e aí mandei uma mensagem para ele porque eu queria fazer um vídeo junto com ele, falando sobre a Purpose, falando sobre o trabalho dele, e aí ele respondeu, tipo, vamos fazer, vamos marcar. Super legal, super acessível. E aí eu simplesmente esqueci. Tá, e ficou isso. Ó, muito tempo. Próxima oportunidade, vocês cancelem ele, tá bom? Mas não foi por mal, juro. E aí foi melhor porque a gente pôde se conhecer pessoalmente, a gente se tornou amigo pessoalmente, e aí agora ficou um papo muito mais leve, tá vendo? Foi tudo planejado. Você planejou? Deus tá no controle de tudo, tá vendo? Amém. Tô muito feliz, mano, muito feliz mesmo. Brincadeiras à parte, tô muito, muito, muito feliz de estar aqui. Eu tô feliz por ter você aqui no canal, finalmente a gente poder conversar sobre algumas coisas. E cara, vamos lá, pra quem não sabe, não conhece o Júlio é o cara responsável pela banda Purples, ou banda Purples, como eu prefiro dizer aqui em casa. Minha avó também fala. É muito mais legal falar Purples do que Purples. Faz mais sentido, inclusive, né? Sim. Você quer falar sobre isso já? Porque tem o pessoal que não sabe qual que é o significado. Não, eu gosto de, quando as pessoas falam Purples, eu falo, não, essas pessoas estão falando certo, porque Purples, para quem não conhece, né, provavelmente você não conhece, porque a Purples não é famosa, pur de puro, ples de simples. Então a gente uniu as duas palavras, logicamente tem a ver com o livro de C.S. Lewis, Cristianismo Puro e Simples, e eu acho que cada vez, enquanto os anos vão passando, né, a gente está completando aí 6 anos de estrada, 6 anos de ministério, né, nessa formação da Purpose, a gente vai entendendo melhor por que puro e simples, né, a gente tem procurado levar a palavra de Deus através da Bíblia, através da música, da Bíblia cantada, e não tem melhor forma de cantar para o Senhor aquilo que ele mesmo diz sobre ele, que é a palavra de Deus. Então, puro e simples, o que você entenda é isso mesmo, tem a ver com isso. E aí eu já quero saber de você um negócio que eu não sei, apesar de que algumas coisas que eu vou perguntar e que a gente vai conversar aqui hoje, eu já sei, mas a galera precisa saber, então eu vou perguntar de novo, comentar de novo, mas algumas não, como por exemplo, como que começou a Purpose, qual que foi a ideia, onde você parou e pensou, vou montar uma banda, tenho uma necessidade, e vou fazer isso, e juntou a galera e botou gás nisso. Eu, sempre que me fazem essa pergunta, eu digo que a Purpose, na verdade, sempre existiu no nosso coração, porque o chamado, né, e na verdade a vocação e a capacitação que o Senhor nos deu para Ministério de Louvor, de Música dentro da igreja, sempre teve presente. Eu, desde muito pequeno, comecei tocando bateria, depois fui pro teclado, toquei violão um tempo, cantava, né, desde os 10 anos estou tocando na igreja. E eu sempre digo, né, que a igreja é uma fábrica de talentos aí. Os nossos pastores sempre nos deram essa abertura para poder desenvolver os nossos talentos ali. Então, eu, Grace, Thaís, Thales, Renan e Tiago sempre tocamos na igreja desde muito pequenos, né, dentro da igreja presbiteriana. E ali em 2015, eu já estava, né, tinha assumido o louvor dos jovens, né, na UMP, que a gente chama na igreja presbiteriana, que é a mocidade presbiteriana. E ali eu já estava levando algumas composições minhas, né, para a galera cantar.
E eu acho isso fantástico. Na época eu nem prestava tanta atenção nisso, mas eu acho muito especial que as igrejas cantem repertório local, né? E isso é uma coisa que hoje a nossa igreja ela leva muito a sério. A gente tem vários compositores lá na nossa igreja, a gente tem cantado muito repertório local, tanto Purples quanto outras composições. E na época a gente já começou a fazer isso. Em 2015, eu tive uma confirmação muito forte da questão de ir para estúdio, gravar e compartilhar essas canções para pessoas além das portas da igreja, da nossa igreja. E ali nasceu a Purples, né? A gente se conhecia, a gente era de igrejas diferentes, né? Eu, Grace Thais e o João Vitor, que na época era o baixista, já éramos da mesma igreja, o Thiago e o Renan são de outra e o Thales de outra. E aí, mas todas as presbiterianas, a gente se conhecia de algumas reuniões que a gente fazia de jovens, que a gente tocava junto e tal. E eu falei, vou para estúdio, quem que eu vou chamar? Chamei a galera, né, vamos fazer, vamos trabalhar, fazer um negócio decente, fazer um negócio direito. E foi acontecendo, cara, foi muito interessante como Deus foi fazendo as coisas de uma forma muito leve, sabe, Douglas? A Purples, ela nunca foi uma coisa assim, nossa... que luta para conseguir falar, para conseguir topar, não, foi tão natural, aconteceu e vamos fazer, e aí todo o trabalho que veio depois foi uma coisa muito leve, muito, muito direcionada, e aí estamos aí desde 2015, né, estamos completando 6 anos agora em maio. E partiu de algum sentimento de seu, de assim, de que você tinha algo a falar, ou de que estava sendo, ou que tinha uma falta de músicas, porque o estilo da Purples me parece, pelo menos, muito congregacional, são músicas para serem cantadas em igrejas, e isso, pelo menos, pela minha vivência de igreja, a galera acha que, aqui, só falar um parênteses aqui, a galera acha que eu nasci em igreja presbiteriana e tal, e sempre calvinista, na verdade, nunca fui de igreja presbiteriana, fui de muitas igrejas pentecostais, e das mais variadas, você não sabia disso? Não, tô brincando, sabe? Das mais variadas. O pessoal que não sabe, eu sou filho de padre, inclusive. Tem todo um negócio. Eu fui de renascer, de assembleia, de batista, de igreja pequena e tal. E sempre vi essa necessidade, principalmente quando eu comecei a estudar teologia, de músicas para a igreja, músicas para o momento do culto. E a Purples nasceu em você... Por, tipo, eu tenho algo a dizer e eu acho que isso pode ser legal, ou de eu tô vendo uma necessidade na igreja e eu posso suprir essa necessidade, ou dos dois? Ou de nenhum. Como eu ainda me considero novo, tá? Eu tô com 28 anos, e na época eu tinha 22. Eu acho que eu nunca fiz esse raciocínio lógico, assim, nossa, eu tô começando a Purples exatamente para poder suprir uma necessidade, ou para falar uma coisa específica. Eu acho que sempre foi uma questão de afinidade com o Ministério de Música, o que eu gostava de fazer, né, o que eu achava que estava funcionando dentro da igreja, né, as composições que a gente já estava levando e estavam funcionando. Então, como eu falei, eu nunca coloquei no papel, assim, lógico que essa não foi sua pergunta e você não colocou desse jeito, mas nunca foi uma coisa estratégica, assim, nossa... Que necessidade de músicas assim, eu vou lá e revolucionar. Não, o que eu curtia fazer, o que eu curtia compor, e o que eu achava pertinente, relevante para a igreja cantar, eu estava compondo, e aí foi acontecendo, né? Hoje eu vejo assim, é muito claro, né? Logicamente que a gente vai amadurecendo, e a gente vai percebendo, enquanto a gente transita pelas igrejas, que nos abrem oportunidade para servir, as necessidades que a igreja tem com relação a repertório musical, a músicas congregacionais, a músicas bíblicas, né? Então, o que a gente tem procurado fazer hoje, tá? E hoje isso é muito específico e muito claro para a gente, é a composição bíblica, cristocêntrica, né? Com temas pertinentes para a igreja, temas frescos, né? Para a igreja cantar, e ao mesmo tempo músicas acessíveis. Então, a gente quer entregar para... A gente basicamente toca para crente, né? Porque as pessoas falam assim, né? Ah, essa música é para crente, essa aqui é para evangelismo. Eu não acredito muito nisso. Eu acho que a música tem que falar da Bíblia, ela tem que falar de Deus, ela tem que falar da criação, da beleza e da contemplação da majestade de Cristo, né? E isso por si só salva. A gente não precisa pregar peça em ninguém, né? Sem querer me convertir ouvindo uma música poética. Não, isso vai alcançar qualquer pessoa.
quando a gente canta da palavra de Deus e aquilo que ele fala sobre ele, né? Que Marco Pérez sempre fala, e eu amo essa frase. É, então, hoje a gente compõe para a igreja e para que as igrejas sejam munidas com composições bíblicas para suas congregações, para suas igrejas, para os seus momentos de louvor. Hoje isso é muito específico. Tem algum medo de, tipo assim, na hora que você vai compor, uma preocupação em, tipo, eu tenho que tomar cuidado com o que eu vou falar aqui? Tem um preparo teológico por trás de, tipo, deixa eu ver aqui se eu estou falando, não pode soar errado de alguma forma, alguém usar para alguma coisa errada, porque o que mais tem é a gente pegando, às vezes, coisas boas e transformando, e na hora, sei lá, na hora de ministrar ou na hora da pregação que vem antes ou depois, destrói e viaja. Eu tenho uma história muito legal com isso, que uma vez eu fui pregar numa igreja e eu peguei, eu já estava estudando teologia, já tinha um canal, né, então eu tinha muita preocupação na hora de preparar. E aí eu fui lá, preparei toda uma mensagem em que o tema era ser a imagem de Cristo. Então, tipo, como a gente precisa se conformar à imagem de Cristo e ele é o padrão e tal. E eu falei sobre isso a pregação inteira. E aí, muito feliz e tal, bacana, finalizei. E aí entreguei o microfone pro pastor e o pastor foi orar. O maior erro da minha vida. O pastor foi orar depois daquela mensagem e aí ele pegou o microfone e falou, irmãos, é verdade, a gente tem que se conformar à imagem de Cristo. Então fecha os seus olhos, vai se conformando agora, vai entrando na forma, entra na forma, vai entrando agora. E ficou uns 5 minutos fazendo isso. Pessoas são criativas. E destruiu completamente o que eu tinha feito. É, eu acho que toda a composição, ela nasce, né? E eu sempre falo isso, né? Muita gente vem perguntar para mim, nossa, existe algum processo místico? Existe alguma coisa espiritual? Você fecha a porta do seu quarto, você se ajoelha, você deita no chão, você faz alguma coisa ritualística assim. Gente, não. Na verdade, todas as músicas da Purples e as músicas minhas que vocês escutam, elas são lições que eu aprendi em alguma pregação, ou alguma aula do seminário, ou alguma devocional, ou algum livro que eu terminei de ler, e eu fico fascinado, e aí eu preciso transbordar daquilo de algum jeito. E normalmente a forma com a qual eu consigo compartilhar isso é em forma da música, em forma da composição. E normalmente é muito interessante, porque eu tenho muito essa preocupação, obviamente, por ser, e aí eu vou, né, falar de ser presbiteriano, a gente tem essa preocupação muito grande pela ortodoxia, pela fidelidade à palavra, né? Mas às vezes, mesmo assim, a gente acaba falando umas bobagens. Então, todas as músicas que vão para estúdio, elas passam pelos nossos pastores ou professores de seminário. Eu sei que a gente vai falar um pouquinho de Calvário ainda, né, hoje. Uhum. Principalmente esse último trabalho da Purpose, que é o Calvário, passou por 8 pastores, né? Todas as músicas passaram. Nossa. Por 8 pessoas ali lendo e relendo para tentar ver se tinha alguma coisa soando errado, e realmente tinham várias coisas soando errado, né? Eu posso até dar um exemplo depois. Pastor Isaac Siksu me ajudou muito com algumas músicas desse trabalho, então, e aí eu me lembro de várias vezes ele falando, Ju, talvez isso aqui soe diferente, ou alguém vai encher seu saco por causa disso, né? Então, tudo pode acontecer, porque haters gonna hate, né? Mas eu acho que... Já dizia a profeta Taylor Swift. Exatamente. E aí, a gente tem que ter menos... O Guia Marino estava falando isso no Twitter esses dias. Menos preciosismo com a nossa composição, porque a gente erra também, e a gente precisa adaptar para que aquilo se torne realmente uma ferramenta de boa teologia, né? Não tornando ali, não deformando o evangelho, ou trazendo coisas deturpadas ali do que a gente precisa entregar para as pessoas. Então, é muito importante tudo isso ser acompanhado por quem sabe mais que nós, né? Eu não sei, estou longe de saber. E quando você começou a pôr, você já estava fazendo seminário? Não, comecei o seminário em 2017. A proposta começou em 2015. Então, foi mais ou menos no meio do caminho aí, mas foi uma das coisas que me levou para o seminário, né? É que, na verdade, o seminário que me levou para lá foi o Neto, né? E o Neto e o Baruque, que são grandes amigos. E aí, eles, nos papos com eles, eu percebi, né, a necessidade que a gente tem de conhecer mais a Bíblia, de entender mais o que a gente está pregando. A gente assume muito púlpito, né, viajando com a Purpose agora, nesse momento não, mas eu me sinto um pouco... Eu acho que, principalmente quando a gente fala com jovens, o jovem, ele é muito vulnerável a tudo aquilo que ele vai ouvir.
Então, se a gente não se prepara direito, né, biblicamente, e ali, com pastores ali acompanhando a gente, é muito perigoso a gente levar pessoas realmente a pensamentos errados, a ideias erradas do cristianismo. Então, foi isso que me levou aí, mais ou menos, no meio do caminho. Estou lá desde 2017. Seminário. Você acha que ajudou nas composições e até no trabalho da Purple fazer o seminário? Porque para muita gente que às vezes trabalha com música, pensar no seminário vai ser assim, o seminário vai apagar essa chama que eu tenho, eu vou virar muito, muito dos livros, eu vou virar um cara muito, sei lá, muito literal, muito chato, e eu não vou conseguir mais viver a criatividade da música. Eu acho que são duas coisas. Eu nunca fui para o seminário para virar pastor. É, assim, até o momento, né, eu sempre falo isso porque eu não sei para onde Deus vai me levar, né? Eu acho que até o momento, e também nunca sonhei sobre isso, nunca tive vontade disso, nunca tive o chamado pastoral. Então, lá no Servo de Cristo, eles têm o curso que é a Liderança Bíblica e Teologia, uma pós-graduação nisso. Então, não é um... quando a gente fala seminário, pensa assim, uma formação para virar pastor, teólogo e tal. Não, é uma pós-graduação que eu estou fazendo em Liderança Bíblica e Teologia. É, eu acho que, e agora eu vou puxar a sardinha para o meu seminário, que é um lugar que eu completamente apaixonado, e por conta deles terem me ensinado a ser mais apaixonado ainda pela Bíblia e pelo Senhor Jesus, é um lugar assim de tanta piedade, de tanto carinho pela palavra, que é o Seminário Teológico Servo de Cristo em São Paulo, lá na Vila Mariana. É, fui levado para lá para conhecer, zero comprometimento, nunca pensei em ir para um seminário, né? E quando eu conheci esse lugar, quando eu conheci as pessoas, os professores que estão lá, e aí grandes professores que eu tenho contato até hoje, como é o Paulo Won, por exemplo, que está lá no tempo todo, e parceiraço, e foi meu professor no seminário, o próprio pastor Isaac, pastor Ziel Machado, que é uma lenda, né? Maravilhoso, um cara sensacional, que me inspira demais. Então, muito pelo contrário, Douglas, é um lugar que eu acho que ainda acendeu muito mais essa chama e definitivamente, aliás, foi definitivo para a melhoria da qualidade das minhas composições. Não tenho nem o que falar sobre isso. É gritante a diferença, a preocupação que você tem a mais com a questão da música ser bíblica e de conseguir comunicar aquilo de uma melhor forma, você interpretar o texto para você não levar a palavra errada. Então, muito pelo contrário, né? Me ensinou realmente a ser mais apaixonado pela Bíblia e por Jesus. Às vezes eu acho que pode ser um viés, por saber disso agora, mas existe uma diferença entre... A gente consegue perceber, eu pelo menos consigo perceber, das músicas do primeiro álbum, e aí do segundo álbum, e agora de Calvário. Dá para perceber... sei lá, se eu posso dizer, uma profundidade, uma preocupação de coisas que a gente percebe, algumas porque eu já sabia, quando você tinha comentado para a gente, para mim, para o Marco, sobre Calvário, mas dá para perceber, talvez seja só impressão por saber já dessas coisas, mas essa diferença na profundidade das letras, no significado que aquilo traz, que é uma coisa muito mais, às vezes, para quem tem conhecimento de uma coisa ou outra, percebe algumas coisas ali que estão pinceladas na letra e que dão uma explosão. É muito incrível, muito incrível de verdade. Não, com certeza. Eu acho que existiu aí uma evolução. Logicamente que a gente vai amadurecendo e composição, eu sempre digo isso também. Composição, você nunca começa arrasando. Muita gente fala assim, eu queria compor, mas eu não consigo. Tá, mas você começou? Comecei, mas ficou uma droga. Lógico, as minhas primeiras composições eram uma droga. Você tem que continuar, é prática, né? De novo, não existe nada de místico em composição. Talvez existam algumas experiências que tenham acontecido comigo, um pouco mais espirituais, talvez, mas daí você corta essa parte para os presbiterianos não ouvir. Mas depois eu conto. Mas eu sempre considero a composição como uma pregação. O pastor começa... pregando, ele não gosta muito da própria pregação, ele vai desenvolvendo aquilo, ele vai elaborando pregações melhores, ele vai entendendo melhor o que ele está falando. Então, enquanto a gente vai crescendo e amadurecendo e conhecendo mais a palavra de Deus, que é infinita, né, inesgotável, a gente vai tornando a nossa composição, e eu nem uso a palavra profunda, mas ela se torna mais assertiva no objetivo dela, que é realmente
conduzir as pessoas em adoração, ou educar a igreja, ou exortar a igreja, né? Principalmente nesse momento agora, com a questão da Páscoa, né, que a gente tem falado muito, tem sido muito interessante o retorno das pessoas com algumas lições que estão ali nas músicas que nem elas mesmas tinham percebido nunca na vida, né? Então, muito interessante como a gente consegue perceber a maturidade das músicas, né? No Puro e Simples, eu tinha lá os meus 20 anos, algumas músicas são até mais antigas do que isso, né? E agora a gente já tá um pouquinho mais velho, já consegue colocar umas coisinhas melhor. Eu acho que até pelo fato de, assim, você tem mais arcabouço, que palavra bonita, olha que eu tô usando palavras bonitas. Então, eu não sei o que significa... Sério, você tem mais conteúdo, e aí você consegue expressar melhor aquilo que você, tipo, você já sabia lá no primeiro álbum, mas você não sabia como colocar, às vezes, em música aquilo. E agora, com mais conhecimento, você consegue transmitir aquilo melhor, de forma que a letra fica mais rica, porque você tem mais conteúdo, tem mais arcabouço. Adorei. Palavra do dia. Arcabouço. E aí eu quero falar um pouquinho, eu quero voltar um pouquinho atrás para poder, só uma curiosidade que eu tenho. Você nasceu já na Igreja Presbiteriana, seus pais já eram de Igreja Presbiteriana, isso. Certo? Que mamata. Porque as pessoas que chegam ao conhecimento, tipo, por exemplo, você é calvinista, ok? Ok. Ok, presbiteriana. É. A gente supõe que tem, pelo menos... Eu tenho um pouquinho de preguiça dessas... Mas tudo bem, sim, sou calvinista. É. Sim, as pessoas quando chegam ao conhecimento da teologia reformada, dos princípios que a Igreja Presbiteriana já tem, e elas chegam a partir desse... Chegam nesse conhecimento por causa da internet ou coisa do tipo, e eram de igrejas onde nunca ouviram falar sobre personagens da história da igreja, como, por exemplo, sobre João Calvino, até sobre Lutero. Às vezes o conhecimento que a gente tem sobre Lutero, ele é muito básico, muito simples, muito raso. E aí você já chegou, tipo, você já foi crescendo com esse conhecimento já. Você não teve aquele choque de, tipo, então, assim, mas esse mundo falar, existe. Então, ó, eu não sei se você já ouviu algum depoimento de um presbiteriano nato. Essa é a minha curiosidade. Eu tive um choque em algum momento. Existia um momento da minha vida, um determinado momento, que eu comecei a compreender algumas coisas melhor. E aí, e aí a conhecer, a explorar e me aventurar nessa questão da teologia e na própria hermenêutica. Assim, são coisas que, quando eu era pequenininho, lá na Igreja Presbiteriana... Gente, não, a gente não fica cantando musiquinha de Calvino, pequenininho. A gente canta as mesmas coisas que vocês, né? Com meu martelo... Mas não canto mais Cassiane. Não, mas canta assim, ó. Com meu martelo vou pregar, com minha espada vou... Eu acredito que outras igrejas também cantam essa música, né? Mas em algum momento da minha adolescência, no final da minha adolescência, eu diria, eu me choquei com esse lugar de contemplação de uma coisa muito maior que estava ali acontecendo, de uma informação muito mais transformadora do que simplesmente aquilo que a gente aprendia desde pequenininho. E, logicamente, que a formação infantil, ela é determinante também para aquilo que a gente crê no futuro. Eu sempre falo isso, né? Da importância das composições para as crianças. Porque eu me emociono muito quando eu vejo criança cantando Purples, porque eu sei que dali 20, 30 anos, ela vai lembrar daquilo. E aquilo vai fazer sentido verdadeiramente para ela. Ela vai... Tem músicas que eu cantava pequenininho que eu falo, nossa, era isso que estava dizendo ali, né? Então, esse choque, né, não existiu para mim também, tá bom? Em algum momento, acredito que ali no final da minha conversão, e aí eu comecei a me interessar mais por essa parte. Às vezes o choque foi ao contrário, né? Você estava na Igreja Presbiteriana e daqui a pouco você falou, nossa, existe Cassiane. Exato. Mentira, sabe por quê? Porque os meus pais sempre foram da Presbiteriana, né? Na verdade, eles se casaram, isso é parte do testemunho deles também, eles enfrentaram uma doença da minha irmã pequenininha, com 2 anos ela quase morreu, teve uma infecção muito séria no rim, e ali, quando ela teve essa enfermidade, o meu pai, né, que não era, na verdade ele era católico, ele nunca tinha realmente se convertido, e aí, ali, durante a doença da Nina, ele teve uma experiência com Deus, e ele fez uma oração e um voto ali para criar minha irmã e eu
dentro da igreja, se ele devolvesse a minha irmã para ele, uhum. uma forma, né, um pouco inusitada de se converter, mas Deus o fez, né? Então, meu pai até então cumpriu o seu voto e criou a gente dentro da igreja. E é até interessante, meu pai, como ele não era cristão, né? Ele era católico, não praticante, ele levava a gente na classinha e escutava as historinhas junto com a gente. Então, ele meio que conheceu a Jesus junto com a gente, pequenininho, né? E aí, a minha mãe sempre teve ministério de rua, ministério urbano, né? Muito forte. Minha mãe sempre trabalhou com gente, com levar alimento para pessoas mais desfavorecidas. E eu cresci vendo meus pais na rua. Passavam a noite em claro, distribuindo sopa. É um ministério sensacional, que até hoje eles fazem, né? E na rua, minha mãe conta isso, né? Você conhece muitas pessoas de outras igrejas, e ali ela começou a ouvir Cassiane, que era outra que ela escutava? Alda Célia. Não, tem uma outra que é. Lauriette? Hã? Lauriette? Não, é uma que não é tão gritaria, é aquela que tá doente. Como que ela chama? Que cantava. Os sonhos de Deus. Ludmilla Ferber. Ludmilla Ferber. Maravilhosa. Minha mãe ama, né, Ludmilla Ferber. Uhum. Então, minha mãe escutava muito isso no carro, então eu conhecia, assim, Cassiane, sei o CD inteiro da Cassiane, inclusive Decor, escondido dos presbiterianos também, mas essas músicas sempre fizeram parte da minha vida, assim, por conta desse ministério da minha mãe, dela acabar se envolvendo com outras pessoas de outras igrejas, e aí acabava se apaixonando também pela música pentecostal. Além desse choque da teologia que a gente comentou, você lembra do choque que foi, que é o que eu chamo do choque da conversão? Porque assim como você, eu também fui, nasci dentro de igreja, e aí só que teve um momento, sei lá, os meus 9 ou 10 anos, que dá aquele choque, assim, que é aquele momento onde você para e pensa, isso aqui faz sentido para mim. Eu vim com os meus pais sempre, e sempre estive aqui dentro da igreja, sempre vivi dentro da igreja, sempre trabalhei fazendo coisas dentro da igreja, mas o momento que você fala, opa, eu acho que acredito em Jesus mesmo, eu acho que isso realmente faz sentido, porque, por exemplo, é difícil, porque você é criança presbiteriana, é chique, favorecida desde sempre. Mas a gente, nós, pessoas comuns aqui, tem aquele momento do apelo, aquele momento que você, tipo, que tocou em você realmente, que o Espírito Santo tocou no seu coração e você percebeu que era um pecador e precisava se arrepender, e mesmo estando dentro de igreja, que aquilo, tipo, marcou alguma coisa na sua vida, que a partir daquele momento você é um cristão, você conheceu a Cristo. Mano, teve sim um momento do choque. Na verdade, a minha conversão, ela foi em 2006, eu me lembro inclusive da data, que foi num acampamento de carnaval. Foi um acampamento que tratou de Mateus 6, e eu lembro que o versículo chave do acampamento é: onde está o teu tesouro, ali também estará o seu coração. E ali eu tinha 12 anos, eu comecei a entender direito o que eu cria, né? Desde muito pequeno, e eu me lembro isso como uma das minhas primeiras memórias, é os meus pais forçando a gente a fazer oração antes de dormir, né? E eu lembro, pequenininho, da minha mãe falando, agora você vai repetir comigo, aí eu entrego meu coração para Jesus, tal, aquela coisa infantil. Uhum. Mas quando isso realmente fez sentido para mim foi nesse acampamento. Dali eu entendi, né, o que é o tesouro, o que é a salvação, o que Cristo fez por mim. Né? E eu considero assim, 12 anos um pouco novo, né? Então a minha conversão começou ali, e ali eu comecei a entender um pouco mais do que eu cria, né? Então a partir dali eu comecei a ter outras experiências e me aprofundar mais na minha fé e na minha experiência pessoal, e não as dos meus pais, que eu era instruído a fazer, né? Sim. Mas eu acho que é muito importante, uma coisa que eu com a Thaís a gente conversa bastante sobre, como é precioso você ensinar princípios cristãos para suas crianças, né? Porque em algum momento da vida elas vão precisar tomar as decisões por conta, né? E quando isso está enraizado desde muito pequena, essa decisão se torna um pouco mais natural, né? Logicamente que a gente não está colocando em jogo aí a ação do Espírito Santo e a própria eleição, né? Vamos entrar nesse mérito, mas quando os pais são muito comprometidos em trazer esses princípios
e mostrar isso dentro de casa também para as crianças, essa decisão se torna mais natural, né? É, eu sempre falo, né? Eu nunca fui drogado, viciado no mundo, nunca tive esse momento da minha vida que eu fui pro mundo e fiz um monte de besteira. Lógico que a gente pecou a vida inteira, fiz um monte de besteira já na vida, mas eu nunca tive esse momento que daí, depois, na minha conversão, aí eu voltei para Jesus, e aquela história que todo mundo fala, nossa, maravilhoso, tal. E eu sempre ficava muito triste com isso, porque eu não sempre, tinha essa história. Eu sempre me sinto até um pouco inferior, assim, tipo, nossa, a minha história não é emocionante. Tipo, eu cresci na igreja, fui no acampamento e me converti, tipo assim, legal, agora vamos ouvir a história do drogado. Legal, glória a Deus pela história do drogado, maravilhoso como às vezes Deus leva pessoas ao sofrimento e à perdição e à desumanização para poder trazê-las de volta com uma lição, uma carga de até mais valor ao evangelho, aquilo que Cristo fez por nós. Mas, ao contrário de me sentir inferior hoje, eu louvo a Deus por ele ter me privado desse tipo de experiência. Eu acho que eu conhecia ele de outras formas, um pouco menos nocivas, um pouco mais saudáveis, talvez. Então, não precisou sofrer tanto. Sim. Oi? Não precisou sofrer tanto. Exatamente, exatamente. Eu tinha muito esse trauma na cabeça, porque ouvia direto as pessoas serem chamadas para poder dar o testemunho na igreja, né? E aí ela falava, eu sou ex-macumbeiro, ou eu sou ex-traficante. Não, porque eu pegava todas as mulheres e aí eu me drogava e etc. Eu achava que eu nunca ia ter oportunidade de falar nada, porque eu sempre estava dentro da igreja, sempre estive dentro da igreja. Um dia, no meio de uma oração, de um louvor, eu levantei minha mão e, chorando, aceitei a Jesus e tal. E acabou. Minha história com Cristo era bem simples. Eu acho interessante, Douglas, porque é o seguinte. Eu acho que eu e você, como a gente tem essa história um pouco parecida, a gente se encontrou, sim, com um sofrimento interno, né? Uhum. Nosso interior, talvez o nosso emocional. Acabei de ler um livro do Tim Keller, dos Deuses Falsos, que ele conta sobre os ídolos de Jacó e aquilo que Jacó enfrentou na vida inteira até se encontrar verdadeiramente com Deus ali onde ele luta, né? Ali ele entendeu o que ele precisava, me dá a tua bênção antes de ir embora, né? Então, o que eu preciso é só a bênção do Senhor. Então, talvez esse momento, esses anos de perdição e miséria e perdição e pecado, a gente viveu isso dentro do nosso coração e da nossa cabeça, e aí isso chocou com Cristo nesse momento que a gente se converte. Então, isso acontece com todas as almas, né, que se encontram com Jesus, é se encontrar com a própria miséria e se render a isso, né, irresistivelmente. Então, refletindo agora, conversando com você, eu tô pensando, talvez a gente tenha vivido isso, mas de uma forma interior, de uma forma particular, talvez. É uma forma que fica difícil de você externar e falar para as pessoas. É algo muito interno, é algo... Exatamente. Eu lembro que na minha história foram, tipo, alguns minutos entre... Eu lembro até da música, eu tava tocando... Não sei se você conhece o Ministério Ipiranga, a música Última Chance. É uma chance pode, igual talvez eu não tenha mais. Aí tava tocando essa música, e no meio daquele negócio, tipo, chorando, e percebi e falei, caramba, talvez essa seja a chance que eu tenho de realmente tomar isso para minha vida, de que isso é uma realidade, e começar a viver a partir disso. E aí é um negócio muito rápido, mas que acontece todo dentro de você, e por dentro de você é muito complexo e profundo, porque você começa a reavaliar tudo aquilo que você viveu, e você não consegue jogar isso para fora como uma história bonita para todo mundo ouvir. Exatamente. Mas de dentro é. Uhum. Agora eu quero falar um pouquinho sobre Calvário. Quero falar sobre o álbum, aproveitar que agora a gente, o pessoal que está assistindo essa nossa conversa, está assistindo bem nesse período da Páscoa, e eu quero entender de onde saiu a ideia de soltar um álbum de Páscoa, porque eu não conheço outros álbuns cristãos de Páscoa. Eu sou bem ruim disso, né, e tô bem ruim de música, mas a gente vê muito álbum de Natal, tem muita música sobre Natal, sobre ressurreição, sobre tudo isso, mas sobre a Páscoa e sobre esse processo inteiro, eu não sei se existe outro, e eu quero saber de onde que surgiu essa ideia. Foi exatamente esse raciocínio. Eu acredito que existam, né? Eu também sou um pouco sem cultura, então
não vamos dizer que não existe, mas eu também não conheço, não me lembro de trabalhos específicos de Páscoa, eu me lembro de trabalhos específicos de Natal. Principalmente os americanos, né? Eles têm muito essa cultura de álbum de Natal, trabalho especial de Natal. E às todo vezes mundo tem que ter um álbum de Natal lá. A gente acaba até copiando isso na igreja, né? Não questão de lançamento de álbum, mas as celebrações dentro da igreja são maiores do Natal, por conta do espírito do Natal, aquela coisa que é maravilhosa. Nesse final de ano, a Purpose até fez um especial de Natal na igreja, e foi muito interessante conhecer, né, se aprofundar melhor na história, no Inário, Novo Cântico, que canta muito bem sobre o Natal. A gente sempre pensou nisso, nossa, mas e a Páscoa, né? E eu lembro muito bem do meu pastor Jonas Usk, que faleceu até um tempinho atrás, ele sempre falou isso pra gente. A Páscoa, não existe cristianismo sem Páscoa, não existe cristianismo sem cruz, né? Então, esse feriado que tá acontecendo nesse fim de semana, sim, é o feriado cabal, é o feriado essencial, né? Não feriado, né? Mas é a celebração essencial para a nossa esperança, para a nossa vida, para o nosso futuro e para aquilo que nós, né, entendemos pela nossa alma. Então, isso levou a gente, há alguns anos atrás, a pensar, nossa, em um projeto específico para a Páscoa. Uma pergunta interessante que o Paulo fez para mim numa live semana passada foi o seguinte: as composições vieram todas agora, né? E não, as únicas composições que aconteceram esse ano do Projeto Calvário foram Efésios 2, que é a música introdução do álbum, e a Calvário, especificamente, que é a canção que vai contar a história da crucificação e tal. Uhum. Eu sempre falo que a Efésios 2 é como se fosse, quando você faz aquele TCC, aquele trabalho gigante, a última coisa que você faz é a introdução do trabalho. Então, você passou, uhum, por tudo aquilo, e aí você volta e fala assim, ó, esse trabalho vai falar sobre isso. Acho que Efésios 2 é exatamente isso que está acontecendo. Você tem ali uma introdução teológica paulina, né? Uma questão mais técnica, uma perspectiva mais técnica do que nós vamos, sim, falar sobre o sacrifício de Cristo em si. Então, eu acho muito interessante como as outras composições já existiam, e elas, eu percebia, né, entre as minhas outras composições que existem aqui, eu percebi o padrão. Ah, essa aqui está falando de cruz, guarda para o projeto de Páscoa. Ah, essa aqui fala sacrifício, guarda para o projeto de Páscoa. Então, acabou que as outras três músicas, que é Te Agradeço, Puro e Simples, e Cruz Vazia, que eram músicas que já existiam, foram aí arquivadas para que elas pudessem ser compartilhadas com vocês só agora. Então, isso foi sempre, né, desde alguns anos atrás, um sonho para a gente poder falar sobre isso, poder conduzir as pessoas a valorizar e enaltecer o sacrifício de Cristo, entregando aí essa palavra e toda essa descrição e em forma de arte, arte boa, e de uma forma que as pessoas possam contemplar isso junto com a gente, né? Então, acho que essa é a ideia. Qual foi a primeira música que surgiu desse álbum? Eu acho que é Cruz Vazia, a música mais antiga. Cruz Vazia, de 2013. Caramba! Faz ela muito é muito antiga. Ela é uma das músicas que eu comecei a levar para minha igreja lá quando eu era adolescente. A gente fez a música e aí eu falei, nossa, ia ficar legal, a galera ia gostar. E realmente funcionava muito, né? E aí essa música já apareceu em outros momentos para entrar em outros álbuns da Purpose, né? A própria Puro e Simples também era uma música de 2017, né? A Puro e Simples estava dentro da setlist do Nada Além de um Instrumento, que é o álbum de 2019. Uhum. Acabou não entrando, a gente deixou ela para mais para frente e valeu a pena, porque agora ela veio para cerejinha do bolo do Projeto Calvário, né? Ela é a última canção, que é meio que um wrap-up de tudo, assim. E Te Agradeço também, de 2017, eu acho. E eu quero fazer uma pergunta agora, que é sempre a pergunta mais difícil. Sempre quando eu pergunto para pessoas que compõem, é a pergunta que ninguém sabe responder, que é: qual a música que você mais gostou? Do Calvário? É. Acho que é Calvário. Calvário, eu fico entre Calvário e Efésios 2, talvez porque elas são músicas mais novas. Então, eu sinto que elas são parte da minha leva um pouco mais madura, né? E eu acho que Efésios 2 e Calvário, elas têm uma base muito forte bíblica, né? Principalmente quando a gente nomeia músicas com o texto, né, Efésios 2, a gente tem Provérbios 16, Romanos 5, eu acho muito legal como a gente acaba, sem querer, forçando as pessoas a irem conhecer efetivamente o texto,
sabe? Uhum. Eu acho isso muito precioso. É, Calvário, ela começa, a composição dela começa com o meu trecho favorito da Bíblia, que eu acredito que é de muita gente também, que é Filipenses 2, de 5 a 11, né? Do servo sofredor, do Deus que se esvazia, né? Serve até a morte, morte de cruz. É muito especial a forma com a qual, né, fui capacitado a encaixar ali no trecho, é, de uma forma muito literal o que é, Paulo está dizendo ali, né? Então, a canção, ela traz um, principalmente no refrão, ela traz uma descrição da crucificação, e ela tem esse tom meio melancólico da pessoa ali observando, né, o Cristo sendo crucificado. Depois tem uma exaltação na ressurreição de Cristo, na parte C da música, no final da música, mudam-se todos os acordes, né? Então, acho que questão de melodia também, eu acho que foi uma composição bem, bem, bem feliz, mas eu acho que a linha que costura toda essa descrição da crucificação foi a de Filipenses 2. Essa foi uma das músicas que o Isaac ficou junto comigo no meu pé para tornar ela, assim, o mais fiel possível. Tem até um exemplo que eu vou dar agora, que é muito interessante. A primeira frase da música, ela fala assim: esvaziado Deus a nós desceu, ao seu lugar não se apegou e ao Pai se submeteu. Aí eu lembro que eu mandei para o Isaac a versão original, que falava assim: esvaziado Deus a nós nasceu, né? Porque eu queria dizer o quê? Estrebaria, Maria, Jesus, nenezinho, tal, não sei o quê. Aí o Isaac falou assim: Ju, vamos pensar comigo, Deus já nasceu? Deus não nasceu, teoricamente, né? O que aconteceu? Ele se esvaziou e encarnou-se em forma de um bebê, né? Então, talvez não é mais interessante a gente falar desceu, para que não exista esse tipo de interpretação, né? Aí também teve: ao seu lugar não se apegou. Originalmente tinha ao ser, não sei o quê, não usurpou. Então, ele falou assim: ah, basicamente você está escolhendo entre NVI e Ara, né? Então, é muito interessante como essa canção, ela trouxe esses textos de uma forma muito literal, né? E com a ajuda desses pastores, do Isaac, principalmente, essa música tá muito amarradinha, assim. Então, Calvário, ela é, nossa, muito especial para mim, muito mesmo. Alguma dessas composições desse álbum de Calvário nasceu de alguma experiência muito específica? Algo que você possa contar? Eu sei que você é presbiteriano e agora os presbiterianos vão sair, porque eles não querem saber de nada ali. Cancela. Mas a galera, eu sei que fica curiosa em saber se alguma nasceu da voz de Morgan Freeman descendo a você e cantando para você a letra. Ali, ó. Não, é o seguinte, quando me fazem essa pergunta, eu sempre lembro de duas canções, porque hoje, eu até tuitei isso semana passada, como Oração e Puro e Simples, elas são canções irmãs, né? Puro e Simples, eu acho que é muito legal como eu compartilhei ela com você aquela vez que você veio aqui, e aí você falou: cara, essa música é muito linda, tal, não sei o quê. E é interessante como a melodia dela é muito marcante, assim como é a de Oração, uhum. E ela lembra muitas outras melodias, então ela acaba nos remetendo a hinos antigos ou música de filme. Tem gente que fala que Puro e Simples parece a música do Hobbit. Realmente parece, lembra um pouquinho, uma viradinha que tem ali. Puro e Simples, assim como Oração, atenção, presbiterianos, veio para mim a melodia dela num sonho, né? Eu acordei um dia, na verdade eu estava sonhando com alguém cantando a melodia de Puro e Simples, era uma mulher que cantava. E eu falei: cara, que música linda! E acordei com isso, e acordei logo, vim pro piano, e falei: cara, essa música existe, né? Assim como foi Oração, foi a mesma coisa, né? E aquilo que a música vinha trazendo, eu ia, né, escrevendo. Puro e Simples também, por ser o nome da Purples, né? Já era uma música que eu queria compor, Puro e Simples já era um tema que eu queria compor sobre há muito tempo, né? Uhum. Então, eu tinha no meu coração que eu queria entregar uma coisa de respeito para as pessoas ou para Deus, né, logicamente, com esse tema Puro e Simples, que é tão relevante para a gente, né? Então, aí, quando eu vi essa composição, eu falei assim: não, é essa aqui mesmo, essa melodia, eu falei: é essa aqui mesmo, vai ser essa,
né? E comecei de acordo com aquilo que eu sentia que a música remetia, e acabou com o resultado que vocês vão ouvir aí depois, né, nas plataformas, que ficou muito lindo mesmo. É, eu acho que eu estava até comentando com a Lorena, porque a gente estava ouvindo, a gente ouviu o álbum juntos, né, no carro, e eu vi depois o pessoal falando no Twitter sobre as composições, né, e etc. E era muito legal um comentário que alguém fez, que parecia uma música da Disney. E realmente tem um estilo muito de Disney. Eu falei para a Lorena, você pega o começo da música, alguns pedaços da música, e coloca aquela dança da Bela e a Fera, casa muito bem. É muito bonito esse tom de fantasia que tem essa música. Eu achei interessante, semana passada eu fiz uma live com o André do Canto Verbo, e ele falou até, ele foi até meio cuidadoso para falar para mim assim, ó, não tô querendo diminuir o trabalho, mas tem alguma coisa meio Disney, né? Não sei o que, eu falei, mano, é o melhor elogio que você pode fazer para mim, é uma música lembrar Disney, porque são músicas que marcam o nosso coração, são arranjos maravilhosos, que a gente lembra de cor. E eu acho que essas duas músicas, né, Calvário e Pura e Simples, elas tiveram a contribuição maravilhosa do pessoal do Palavra Cantada, Palavra Tocada, aliás, que é o pessoal de São Paulo, que é o Nascimento, que foi quem escreveu os arranjos. E eles têm, nome já diz, né, Palavra Tocada, eles têm um comprometimento muito grande, que é na hora que ele vai escrever um arranjo, em conhecer a fundo qual é a composição, sobre o que você vai estar falando, sobre o que você vai estar cantando, para que não só nas palavras, mas também no clima todo da música, isso seja trazido para você. Então, essas duas canções, Pura e Simples e Calvário, que trouxeram a orquestra, elas são experiências, Lucas. É maravilhoso. Tanto é que a gente se sentiu aí obrigado a entregar para as pessoas as versões instrumentais. Sim. Porque é impressionante, cara. Mesmo que você não conheça perfeitamente qual é a letra da canção, quando você escuta Calvário instrumental, você meio que sente algumas coisas diferentes de acordo com as notas e de acordo com os momentos, e quando a música sobe na sua dinâmica e ela morre, né? Então, é muito interessante. E eu acho que lembrar Disney é um privilégio, mano, porque Sim. isso daí marca as pessoas na arte mesmo, né? Leva as pessoas a contemplar, e é isso que a gente tem que fazer com a palavra de Deus mesmo, né? Deixar ela cada vez mais bonita e entregar para ele coisas maravilhosas. Eu lembro que você, quando estava eu e o Marco aí na sua casa, que você tocou Pura e Simples, você comentou algo que eu acho, assim, muito interessante, que é sobre a ideia de falar na letra sobre a natureza hipostática de Jesus. Então, de Jesus ser 100% homem e 100% Deus. E lembrar as pessoas de que Jesus é Deus. Que, assim, pode parecer, para quem está assistindo agora, muito óbvio, ah, Jesus é Deus, todo mundo sabe que Jesus é Deus. Mas na prática, me parece que às vezes a gente esquece isso e a gente não lida com Jesus dessa forma. Às vezes a gente lida com Jesus só o homem e esquece da parte divina de Jesus, que ele era 100% Deus. Ou lida com Jesus como se ele fosse um holograma de Deus. Sim. E é muito... E essa música, na verdade, ela foi terminada quando eu terminei uma matéria do seminário, que foi, na verdade, a teologia sistemática, que a gente tratou muito a questão da cristologia e esse texto especificamente de Filipenses 2. Então, a humanidade de Cristo e a divindade de Cristo, elas plenas nas suas duas naturezas, nessas duas naturezas de Jesus, só elas são capazes de salvar o pecador, né? Só um homem e só Deus pode salvar, né? Então é muito interessante como essa união perfeita de Jesus 100% homem, 100% Deus, é a única possível e efetiva na salvação, né? O único cordeiro possível é Jesus Cristo. E é interessante como essa música, ela tem três estrofes, né? E nas três estrofes, isso foi uma coisa que, não, vou ser muito sincero com você, Douglas, eu percebi só depois que eu terminei a música. As três estrofes, a primeira está falando muito especificamente sobre Deus Pai, então ali ela fala sobre a criação, sobre aquilo que Deus fez, né, como criador, como pai, né, criação do homem. A segunda estrofe,
conformosos os pés entre nós andou, então aí o Deus já se encarnou e mostrou ao mundo o amor, e no na terceira estrofe ela fala do véu que se rasga, né? Então é Espírito Santo inaugurando aí o reino, né, na hora que Jesus morre e consuma todo o plano. Então é interessante como essa música ela é muito completa e ela toda aponta para a pessoa de Cristo, né? E aí a gente termina dizendo, Deus puro e simples, ou seja, pura e simplesmente Deus é Jesus Cristo, né? E não tem outra forma de caracterizá-lo como o próprio Deus encarnado e o próprio rei, aquele que, né, toda a palavra, toda a escritura e toda a criação aponta, né? E orbita em volta. Então isso é maravilhoso, me arrepio, fico arrepiado. Pentecostal. Eu tenho curiosidade de saber se você já recebeu crítica das músicas. Porque eu conheço o lado de quem critica as músicas. Porque tem o quadro no canal aqui, o Berea Worship, que a gente fala sobre as músicas. Deus me livre. Que inclusive vai ter, tá? Se prepare. Mas a gente faz na tentativa de, tipo... Eu comecei aqui no canal, às vezes, fazendo de uma forma um pouco errada. A gente percebeu isso depois. Que era analisar as músicas nos critérios muito, muito pessoais. E hoje eu tento fazer isso no Berea Worship de uma tentativa um pouco mais técnica. Certo. De tentar pegar a letra da música, entender de onde vieram as referências, o que, que a música traz, e através de alguns aspectos que a gente determina lá na hora de fazer a análise. O que, que é Berea? Berea? A igreja de Berea, os bereanos. Não sei se você lembra de Paulo, ele elogia a igreja de Berea, porque quando ele... O povo de Berea recebia Paulo, e depois de Paulo pregar, depois dos apóstolos pregarem, eles iam e abriam a Bíblia para ver e comparar aquilo que tinha sido pregado. Então a ideia dos bereanos... Então a ideia do Berea hoje foi assim, vamos pegar aquilo que a pessoa está falando e comparar. Vamos tentar encontrar e comparar assim, ah... Então eu pego a letra, a pessoa falou isso daqui parece ser uma referência a isso, isso aqui é uma ideia daqui, essa palavra é interessante porque ele está trazendo uma ideia disso, então acaba sendo um negócio um pouco mais técnico. Não, e é interessante porque daí quem está assistindo também aprende muito, né, porque... Sim. Ou talvez o que falar ou o que não falar. É exatamente, essa é a ideia. E às vezes a gente tem reação positiva de pessoas que assistem o vídeo, até os próprios autores das músicas chegam e falam, muito legal, tem que fazer análise mesmo, tem que fazer. E gente que recebe isso da forma errada, ou às vezes se sente chateada, como se a gente tivesse diminuído o trabalho dela, ou quando a gente fala, isso daqui, isso aqui poderia ter sido feito assim, isso aqui talvez mudar assim, isso aqui pode trazer alguma coisa errada. Você já recebeu crítica das músicas? Gente que criticou, sei lá, ou só hater mesmo, que chegou para fazer qualquer crítica sem base, você pode contar algum desses casos? A gente já caiu em alguns desses vídeos, igual Berea, mas graças a Deus, todos eles foram muito legais, assim. Eu lembro de uma crítica que foi feita de uma forma muito carinhosa e muito respeitosa a respeito das músicas da Purples não serem construídas na primeira pessoa do plural. Elas não são nós, elas são muito eu, né? Não no sentido assim, eu, mas assim, falando como se fosse uma pessoa fazendo uma oração, né? Isso talvez seja mais interessante para uma igreja cantar uma música que fala nós, né? E eu vou ser muito sincero com você, e os compositores que estão me assistindo vão concordar comigo, como compor em primeira pessoa do plural é difícil, é mais difícil das coisas encaixarem. Sério? Né? Então é uma coisa que eu tenho me desafiado mais a fazer, tem algumas coisas prontas já para entregar, inclusive Efésios 2 já é dessa leva das músicas que estão em primeira pessoa do plural, então se você perceber, Efésios 2, ela é toda construída com nós, estamos, nós recebemos, nos ressuscitou, né? Porque o próprio texto está falando dessa forma, então eu me lembro dessa crítica. Agora, hater em comentário de YouTube... Ó, arrodo, tem um monte, porque o que, que acontece? As pessoas acabam chegando na gente por conta de oração, né? A Purples, ela transita muito bem com os presbiterianos. Então, um vai mandando pro outro, oração, ai, que música linda, né? Os velhos pira. Ama a oração, o anjo dela, realmente, né? Ela alcança muitas pessoas de todas as idades e tal. Aí a pessoa escuta a oração, aí cai em Romanos 5, que é uma música totalmente sintética, aí os velhos vão lá, isso é do diabo. Isso é do capeta, que arranjo absurdo, não sei o quê.
Ou tipo assim, é uma coisa... Ai, por que, que música de balada na igreja? Sabe umas coisas desse sentido? Sim. Eu lembro quando a gente começou a soltar o material de 2018, que foi o Baruch que produziu, então ele deu uma repaginada e trouxe aí o pop que a gente sempre quis trazer, né, na produção. É, eu me lembro de soltar o clipe de Reluz. Eu não sei se você já chegou a ver, Douglas, o clipe de Reluz. Ele tem uma, a Reluz é uma música, ela tem uma sonoridade bem anos 80, anos 90, assim, meio Stranger Things, sabe? Uhum. E aí a gente fez um clipe meio nessa vibe. Nossa, teve gente que foi lá e que absurdo, vocês não são mais os mesmos, porque agora vocês ligam para a sonoridade, uma coisa mais pop de rádio. Sabe uma coisa assim, sem muito critério, assim, é muito mais o gosto da pessoa, tipo assim, ah, eu não... Ela podia ter escrito, ah, eu não gostei desse som. Falou. Mas ela precisa dar uma base, assim, tipo, como a gente tá errado e ela tá certa, entendeu? Aí é isso que é mais complicado. Então, isso já aconteceu várias vezes, sim. E é uma coisa desconfortável, não vou mentir. Eu não tô nesse nível de, tipo, ai, haters gonna hate nesse sentido, assim. Eu sou um pouco... Eu sou um pouco crítico nisso também, né? Em receber a crítica, isso acaba me ferindo um pouquinho. Mas eu sei que são coisas que são de gosto de pessoas, e aí vai também da temperança da pessoa em saber de que jeito, de que jeito ela escreve aquilo para não ser simplesmente uma crítica destrutiva, para ofender e para, né, para ela se sentir superior, né? Mano, mais carinho, né? Porque a gente faz com tanto carinho, dá tanto trabalho. Então... Peguem leve. Pessoalmente, já teve alguma coisa? Porque, assim, tem algumas músicas que elas são, que nem você falou, oração, que as pessoas não vão ter muito problema, assim, na questão da sonoridade da música, porque é uma música muito crente. E aí você tem músicas que são mais pop, que aí, às vezes, no meio de igrejas mais tradicionais, as pessoas podem ter um susto ali. Talvez não os mais jovens, mas as pessoas mais velhas. Já teve pessoalmente alguém que achou ruim, e tipo, ih, tá tocando essa Katy Perry aqui na minha igreja? Olha, eu não... Já deve ter tido, Douglas, mas eu não consigo lembrar de uma específica. Eu lembro de gente vir reclamar comigo, meninos, né, que as músicas são muito altas no tom. Então eles vêm e falam, essas músicas são muito altas, não dá pra cantar. Aí eu falo, tá bom, daí você diminui o tom na hora que você for cantar. Tá. Então assim... É o que eu ia falar, baixa. É que assim, como a gente... Eu entendi o que ele quis dizer, assim, como o nosso objetivo é conduzir a igreja em louvor, talvez eu escolher o tom mais alto dificulte um pouco pra igreja se ouvir, pra igreja se escutar. Mas como é que eu vou cantar um tom que eu não consigo, que é muito baixo para mim, entendeu? Tipo, os tons que a gente escolhe não é pra gente se aparecer, pra voz ficar linda. É porque a gente tá confortável mesmo, é o nosso tom esse. Principalmente com oração, Douglas. Muita gente vem falar para mim, ah, não dá para cantar oração porque é muito alta. Não vou cantar. Ou porque ela tem muito melisma, ou porque ela tem muita voltinha. Eu vejo muita gente postando oração, covers de oração. Uhum. E as pessoas, tem umas que são brilhantes, muito melhor que eu, na verdade, mas tem umas que elas tentam tanto fazer exatamente o que elas estão ouvindo, meio que imitar a voz, assim, que ela acaba falando, ah, não ficou tão bom, tipo, talvez porque ela não se encontrou ali na voz dela, entendeu? Então, o que eu me lembro agora, essa crítica é uma coisa que eu já ouvi algumas vezes. Mas de oração eu posso atestar, eu agora fazendo defesa aqui, passando pano, de que funciona muito bem para a igreja, porque eu vi isso na prática, na comunidade que eu era em Araras, foi a primeira música da Purpose que a gente colocou, eu acho que o pessoal conheceu e colocou lá no grupo de louvor, e eu que tocava ela, eu toco muito mal, mas eu que tentava tocar ela, sim, você sabe, você viu. Ah. E aí a gente colocava, e nunca teve problema, assim, a igreja toda cantava, chegou a um ponto que assim... Como era uma música que o pessoal gostou muito, a gente tocava bastante. Então, pelo menos, sei lá, duas vezes por mês a gente tocava oração. Não dava mais. Não, chegou no ponto em que quando começava a introdução, ninguém precisava cantar, a igreja toda cantava sozinha a música, porque ela já sabia. Era um negócio que estava muito fácil. Isso é então, muito assim, eu achava fantástico. E eu queria saber de oração como que nasceu, porque essa eu tenho curiosidade, porque... É um estilo de música específico, não é estilo de música, mas é, sei lá, uma forma de compor que eu particularmente gosto muito.
é o que eu gosto, por exemplo, quando o que eu falei com a Amanda Rodrigues. Porque ela tem algumas músicas que nascem de oração, que são nesse estilo, de algo muito pessoal. Falei com a Thaís esses dias disso. É, que falam. São orações mesmo. Sim, né? Eu até falei dela falei com ela no Areópico que a gente fez conversando com ela sobre esse tipo de composição. Que ela falou que nascem de conversas dela com Deus e ela escreve e aquilo vira uma música. E oração parece ser uma música que nasceu dessa forma. Eu queria saber se foi dessa forma mesmo, qual que é a história da composição da música. Que oração, oração tem uma história muito parecida com a de Pura e Simples, que eu tinha contado, uhum. Né? Acordei com essa música na minha cabeça, com essa melodia na minha cabeça, vim pro piano e fui tentando montar ela na minha cabeça. E a partir do momento que eu tenho uma melodia sem letra, para eu construir a letra dela, eu procuro entender o que me remete, né? Daí é uma coisa muito pessoal, mas o que me remete a essa melodia. Enquanto eu tocava a melodia de oração, me vinha esse momento íntimo, assim, com Deus. Então, me vinha esse quarto fechado e esse momento de orar, de falar, de conversar com Deus, mesmo uma oração muito... É uma oração muito singela, ela não é aquela oração específica e aquela oração poderosa, aquela oração, né, que a gente vai falar de uma coisa específica. Uhum. Então, oração especificamente, ela foi uma construção do que eu entendo que é importante que a gente ore todos os dias, né? Então, tudo que a gente fala na música oração, da exaltação de Deus na pessoa de Cristo, do perdão dos pecados, do pedido para que ele sincronize os nossos desejos com os dele, né? Tudo isso, da disciplina na palavra, da sede pela palavra, da vida devocional. Então, tudo isso, para mim, precisa aparecer na minha oração diária. Então, a música oração, especificamente, ela não é uma oração do Júlio. Ela é uma construção de orações que eu acredito, né? E, logicamente, que na palavra de Deus ela nos instrui, no próprio Pai Nosso, naquilo que a gente precisa pedir e agradecer a Deus. Existem outras músicas, não estou fugindo do assunto, tá? Mas existem músicas que são orações minhas também, assim como as da Amanda, que eu vou citar aí para vocês, que é Me Podes Ver, é uma oração muito pessoal minha. A música Teu Melhor é uma oração muito também, muito especial, que tem a ver com uma história, né? Que depois eu posso contar em algum outro momento, da história do Teu Melhor, que é muito especial também. Então, tem algumas outras músicas que são orações do Júlio, que, pela graça de Deus, misericórdia, se tornam em orações coletivas, porque as pessoas acabam se identificando com aquela aflição, né? Me Podes Ver, por exemplo, que é uma música que fala sobre os pecados ocultos do nosso coração, né? A gente se choca com aquilo e a gente fala, como eu posso merecer essa graça se só eu conheço a podridão que existe aqui dentro, né? Então, esse Deus que nos sonda, esse Deus que nos conhece, não nos olha segundo as nossas iniquidades. Então, essa canção, ela é muito pessoal minha. Agora, a música Oração, especificamente, ela teve essa construção mais, vamos dizer, técnica, não sei, para que as pessoas possam orar isso todos os dias. Certo. E quais que são suas inspirações? O que, que você ouve e o que você gosta de ouvir? Tanto assim, para poder, que você se relaciona na questão de sonoridade para Purples, ou o que você ouve no seu dia a dia aí, Taylor Swift, Katy Perry? Pior que é interessante, sabe, porque eu não escuto tanta música que nem o pessoal acha, sabia? Eu tenho alguns artistas que eu me apaixono assim um tempo e aí eu acabo esquecendo de acompanhar. Ultimamente eu tenho escutado muito dois JPs, que é JP, né? JP Cooper e JP Sexy, que é S-A-X-E, não é sexy. são dois cantores maravilhosos, duas vozes maravilhosas, e os arranjos deles são muito do que eu curto, né? Eles têm uma pegada um pouco mais rádio, um pouco mais pop. Eu amo Need to Breathe, falei hoje também com um rapaz sobre Need to Breathe, que é uma banda americana, que eles têm uma pegada... Antigamente eles tocavam muito country, uma coisa mais folk, e hoje eles se encontraram num pop, folk, uma coisa, uma mistura maravilhosa, e a voz do cara é sensacional. Então, questão de sonoridade, eu citaria essas pessoas. Gospel,
Você falou da Amanda, e a Amanda é uma pessoa que eu admiro demais. É, para mim, é uma das maiores vozes do Brasil que a gente tem, mais versáteis, em questão de composição, em música bíblica, em sinceridade de ministério, que é uma coisa que eu levo muito em consideração quando eu vou admirar alguém, né? É a questão da sinceridade, uma pessoa leve, sincera, segura no que ela está fazendo e simples. Então, eu vejo isso muito na Amanda e principalmente na Raquel Novaes, que é uma pessoa que a gente é muito fã, né? É uma mulher de Deus, é uma família maravilhosa que a gente acompanha há muitos anos. Raquel Novaes. Cara, ela é... Eles dois, né? Ela com o Marcelo, eles são... Eles nem parecem humanos, assim. São maravilhosos. E eles são pessoas muito leves, muito simples, muito, muito dedicadas ao ministério local, que é uma coisa que eu também sempre tô de olho, né? Porque o ministério local é muito desafiador, então eu admiro muito as pessoas que levam isso muito a sério e agarram isso de vez. E a Raquel... Também na sua composição, ela é uma pessoa que eu me espelho bastante, né? Porque a Raquel Novaes, ela tem esse chamado muito específico para música congregacional. Então, e ela também é uma pessoa que a gente sempre acompanhou, aqui em casa a gente escutava ela faz há muitos anos, e Deus nos deu a graça de nos envolvermos com ela, dela também a participar do disco da Purples em 2019. São pessoas próximas, inclusive até postei um vídeo dela ontem cantando Pura e Simples. Eu falei, eu nunca mais vou cantar essa música, porque a senhora Raquel Novaes gravou e eu falei, não quero mais. Então, são pessoas que a gente admira muito, um talento, né? Não tem nem o que dizer. Mas são pessoas muito, muito dedicadas, muito sinceras. Então, eu gosto muito. Você não tem medo, e esse é um medo que eu tenho, e aí eu quero perguntar como você lida com isso, porque esse é o momento que você vai me ajudar a me livrar do meu medo. Terapia. Exatamente. Depressóloga. Piada interna. de ouvir coisas de outras pessoas e isso acabar te influenciando demais. E daqui a pouco você está fazendo aquilo que você ouviu da outra pessoa. Por exemplo, estou ouvindo muito Raquel Novaes e daqui a pouco, quando eu vi, compus uma música da Raquel Novaes totalmente copiando. Eu tenho medo disso com questão dos vídeos e de, até de pregação, de não ficar assistindo muita coisa, principalmente na hora que eu estou planejando, para não acabar virando cópia. Então, não sei. Nunca parei para pensar. Agora tem. Não tinha esse medo. Agora eu acabei de criar uma nova crise programada. Eu acho que o que você chama de cópia, eu costumo chamar de referência. E eu acho que não tem nada mais rico para um artista do que ele ter referências boas, né? Porque isso vai trazer para ele não uma questão de copiar, e logicamente quando é cópia, a gente consegue ver muito descaradamente quando uma coisa é copiada, né? Mas, por exemplo, eu quero me parecer com a Raquel Novaes na minha composição, ou eu quero me parecer com J.P. Cooper na minha sonoridade, por exemplo. Eu quero... Muita gente... Ultimamente tem ouvido muito isso e eu fico muito lisonjeado, não sei se é tanto assim, mas eu quero me parecer com o Leonardo Gonçalves cantando, que é um cara que eu admiro demais. Então, se alguém me compara com ele, fala, você tá copiando o Leonardo Gonçalves? Não sei, mas é uma das minhas referências. Se eu conseguir soar como ele, eu vou ficar muito feliz, né? Então, eu não sei se eu tenho esse tipo de crise, porque eu chamo isso de referência, e eu acho isso muito rico. O que a gente produz, as nossas produções, elas são... Tudo que a gente gosta de ouvir, batido no liquidificador da nossa mente, e a gente entrega isso, né? Nada se cria, né? Tudo se copia. Então, eu não sei se eu teria se eu chamaria isso de crise, não. Eu acho muito rico, na verdade. E eu quero saber do que você pode falar pra gente, agora o momento fuxico gospel aqui, de podre de outros cantores, não tô brincando. Quem do mundo gosta não é crente, tô brincando. Vou te contar. Mas eu queria saber de planos futuros que você tem para Purples, o que você pode contar, claro, do que você tem aí para o futuro.
Eu acho muito interessante, das entrevistas que a gente deu por conta do Calvário, o pessoal faz essa pergunta, eu falo assim, gente, complicado vocês fazerem essas perguntas logo depois de a gente lançar. É claro, porque de ouvinte, quando a gente ouve um álbum, a gente vai lá, ouve, gosta do álbum, ouve 10, 50 vezes, a gente fala, ok, agora quero mais, quando é que tem mais? Certo. Não, eu entendo, e lógico, a gente tem... muita coisa na... Não vou dizer na manga, porque na manga, quando você fala na manga, parece que tá meio pronto. Mas tem muita composição que já é da Purples, né? Porque as minhas composições, elas são, né, minhas, e aí as que se parecem com a sonoridade da Purples, a gente traz pra banda, né? E já tem muita música pronta pra gente poder produzir e entregar pra igreja. Tem alguns temas que a gente quer tratar, né? Mas, por enquanto... Ouçam muito Calvário, porque ele está muito fresco ainda, ele nem fez um mês ainda de vida. A gente tem alguns planos, se Deus quiser, né, e esses recursos, eles são, ultimamente, né, que a gente não está viajando e a gente não está tendo dinheiro de ofertas das igrejas que a gente visitava, esse recurso está vindo todo de stream. Então, para quem está assistindo a gente... Não deixe de escutar a Purples, e quando você não estiver usando seu computador, deixa a Purples lá rodando sozinho, sem som. Eu ia falar para as pessoas, vai dormir, liga o loop e deixa lá tocando no mundo mesmo. Abençoa muita gente isso. Mas sim, tem algumas coisas para a gente... Eu não posso falar, porque se eu falar, eu prometo. Porque vai que não está certo. A gente está vivendo um tempo, Douglas, porque, por exemplo, tinha coisa para a gente soltar em 2020, um projeto animal que a gente tinha idealizado, né, que era uma coisa com vídeo, toda visual, com live vídeos, não rolou. Porque 2020, né, fechou tudo, a gente não conseguiu mais produzir nada. E aí acabou se tornando o projeto do Dono do Tempo, que foi o nosso projeto de quarentena. Mas esses planos muito longos aí, eu acho que os últimos 2 anos nos treinaram a não fazer planos muito, muito para frente, né? Porque a gente acaba se frustrando um pouco. Eu quero saber, cara, é um negócio que eu já ouvi você comentando, mas eu quero saber um pouquinho mais de como que foi gravar com o Marco, nosso amigo Marco, que não tá aqui porque ele é um vacilão, exatamente por isso, só por causa disso, arruma uma desculpa toda hora. Porque assim, é um som bem diferente do que você normalmente faria, ou do que vocês na Purples fazia, e ele vai e coloca pra vocês, ó, canta. Eu tenho essa música aqui dentro de casa, é conhecida como música da Caipora. Essa música, certo, da Caipora. É da Amazônia. Mano, quando ele me mandou essa música, eu fiquei muito bravo, porque eu falei, mano. Porque ele me mandou algumas músicas do Doxologia Primitiva, e todas as músicas são muito boas e são maravilhosas. Aquela que ele canta com o João, a da Anelô, mano, são músicas muito boas. E são músicas que eu facilmente cantaria na minha igreja, são músicas que eu facilmente faria covers. Aí ele me mandou o Romanos 11, eu falei, você tá jogando um abacaxi no meu colo, né? E sobrou a feia, você tacou pra mim. Aí ele falou assim, não, Júlio, confia em mim, porque eu acho que é só você que vai saber fazer, só você e a Grace que vão conseguir entregar o que essa música pede. E, mano, não é que ficou da hora? Tipo assim, ficou hoje eu escuto essa música e eu agradeço, eu já falei isso pra ele várias vezes, já, nossa, é uma coisa que, o Marquinho, ele é um cara fenomenal, né, eu sou muito fã dele, agora tirando as zoeiras assim, ele é um dos caras mais artísticos e mais sensíveis que eu conheço. E ele foi muito assertivo quando ele disse isso. Ele falou que riqueza seria a gente experimentando uma coisa nova, né? Então, quando eu escuto Romanos 11 e eu penso nessa faixa, que presente, mano, poder experimentar uma coisa diferente, né? E é a experiência que a gente tem com o próprio Candeeiro, né? A gente que é daqui de São Paulo, que é meio leigo para a música nordestina e a música... essa música mais conhecida como a música brasileira, a gente é muito leigo e a gente não experimenta tanto. Então, esse pequeno preconceito que eu tive quando eu escutei a música pela primeira vez, hoje é uma das músicas que eu mais gosto de escutar, porque eu acho que o próprio arranjo dela, que remete a essa coisa da selva, da natureza, da Amazônia, da Caipora, não, a Caipora não, ela nos faz contemplar o Senhor... de um jeito muito novo, muito diferente,
né? Escuta Romanos 11 num pôr do sol pra você ver se você não chora, né? É muito lindo, mano, porque é uma verdade cantada por Paulo, né? Uhum. Lá, 1000 anos atrás, e que hoje a gente consegue cantar ela de um jeito, né, brasileiro, de um jeito indígena, eu não sei. Mas eu amo, mano, eu amo Romanos 11, é um presente. O Marco, né, vocês, né, que é a galera que eu conheci mais recentemente, são presentes pra mim. É, e o Marco, ele é um cara que ele consegue... É interessante, porque toda live que eu falo dele, sem vergonha, ele faz isso exatamente de marketing dele. Ele agrega muito todos os músicos, né? Seja de qual for o estado, ele consegue entender o talento de cada um, consegue enaltecer isso, encorajar como ninguém. Então, Marquinha é meu parça. Agora, cara, pandemia. Ah, nos últimos Areópagos, a gente começou com isso, mas nesse... Eu queria saber como que isso afetou, óbvio que afetou, porque show marcado, evento marcado, daqui a pouco tem que desmarcar tudo. Maracanã lotado. É exatamente, 500 mil pessoas esperando no Maracanã, estavam acampando lá já faz um mês. A Broadway querendo contratar, a Disney querendo te chamar para os filmes agora. E até o filme da Purples, da Disney. Não, mentira. Fala. Cara, assim, eu sei que afetou bastante. E como que foi que vocês lidaram com isso? Como é que vocês estão lidando? Porque ainda é um negócio que está presente, que a gente ainda não tem ideia de quando que isso vai se acabar, porque a gente achava no começo que ia durar 15 dias. Eu lembro que no começo da quarentena o papo era esse. Eu lembro, há 15 dias, a gente vai ficar umas 2 semanas dentro de casa, depois tudo se resolve. E, por exemplo, eu e Lorena, que tinha a festa de casamento marcada, e a gente falando, não, a gente tinha marcado a festa para julho, aí a gente falou, ah, não, julho dá, não, era para janeiro de 2021, agora não, dá de boa. Aí chegou perto de agosto, não sei se vai dar. Aí chegou em dezembro, não vai dar. Não, mas janeiro deve dar, janeiro não dava. Aí a gente marcou para julho agora desse ano, já vimos que julho não vai dar. Aí a gente queria marcar para dezembro também não acha. E essa incerteza toda, e assim, pra gente, afetou algumas coisas. Pra vocês, afetou totalmente, porque é o ganha-pão de muita gente, porque às vezes vive disso, ou precisa disso pra poder ir pro estúdio gravar música nova, e daqui a pouco tem que fazer live, mas não é a mesma coisa. E como que vocês estão lidando com isso? É, graças a Deus, a Purples não é o nosso ganha-pão. Uhum. Ela é o nosso ajudão. Tipo, a Purples, a grana de agenda que a gente fazia era uma grana assim simbólica, porque o grosso da grana que entrava para Purples, ela vai para Purples, para investir no nosso equipamento, para investir nas produções, logicamente que não são baratas. Sim. Então, o pessoal da Purples pode até confirmar, o que a gente tirava por agenda é um valor realmente, é um lanche, tá? Que a gente recebe. E isso é uma coisa totalmente combinada, porque a gente não tem um valor de agenda alto comparado com outros artistas do mesmo nível. A gente não consegue cobrar alto porque as igrejas não pagam, né? Uhum. Então, isso que eu tô falando dentro da realidade de 2019. Sim. Quando entrou 2020, a gente via 2020 com olhos assim de muita expectativa, porque a gente ia viajar para vários estados diferentes, que é uma coisa que a Purples não experimentou ainda, né? A gente teve em alguns estados diferentes, mas assim, viajar de avião e conhecer gente de muito longe, a gente teve 2 experiências só com a banda toda, né? Então, 2020, a gente ia ter 4, 5 viagens aéreas marcadas, a gente ia conhecer pessoas de outros estados, enfim. E então, a gente olhava para 2020 e falava assim, nossa, que legal, esse ano vai ser muito massa, né? E aí, de uma hora para outra, todos esses eventos, todas essas viagens, tudo que a gente ia fazer, né? E a Purples, logicamente, trabalha com aglomeração de pessoas, né? Nos cultos que a gente tocava. Isso não dá mais para acontecer. O que nós vamos fazer? 2020 não foi de todo perdido, porque Deus foi muito gracioso com a gente, com a questão das lives, né? Porque as igrejas que já estavam com os eventos marcados acabaram transformando esses eventos em eventos remotos. Então, a gente não deixou de servir essas igrejas. E eu diria que 2020 foi o ano que a gente mais conheceu gente de outros estados no final. Porque mesmo os estados que a gente não poderia ir até,
nós tivemos a conexão e os eventos online. Tocamos até pra gente do Acre, nem sabia que tinha gente lá. Não tem. Legal, e as pessoas são maravilhosas lá, e a gente está até com mais vontade de conhecer. Então, foi muito interessante. Quando entrou 2021, já tinha um monte de evento marcado, os eventos de 2020 que não se transformaram em online, se transformaram em 2021, já estão sendo remarcados de novo para 2022, né? A Purple já tem evento em 2022, e a gente não sabe, né? Agora as pessoas também se cansaram um pouco das lives, então isso também não tem sido tanto mais uma opção. Por isso que nós fomos correndo para estúdio, né? Virou o ano, a gente falou, não, nós precisamos produzir. Deus enviou os recursos e a gente acabou optando pelo serviço dessa forma, né? A Purple, ela não vai parar de servir as pessoas por conta da quarentena, é o que eu sempre falo para a equipe. O que a gente vai fazer é pedir para Deus nos enviar recursos e ferramentas para continuar servindo, mesmo que seja de longe. E isso está acontecendo, graças a Deus, né? Então, sim. Esses são os projetos que a gente entregou aí na quarentena, o Dono do Tempo, né, que são duas músicas, e o Calvário, que é agora o projeto de Páscoa. Boa. Para finalizar nosso papo aqui, a gente costuma perguntar sempre aqui no final do Areópago para a pessoa indicar, tipo, um ou dois livros que ela gosta muito, que ela indica para as pessoas. Eu sei que é muito difícil escolher um ou dois só. Dois! Ó. Três, pode ser três, vai. Não, eu vou. Bom, pode ser três. Cara, O Peregrino, para mim, é uma obra de 1640 e tanto. Cara, é muito antiga e é um clássico indispensável para você entender, para você se compreender como cristão. E o próprio. Acredita que eu nunca li? Ai, Douglas, me respeite, cara. Não, você vai ler isso agora, velho. Eu tenho duas edições do Peregrino aqui, eu não parei pra ler. Mano, é sensacional, porque o que acontece? Muita gente começa a ler o Peregrino e fala assim, ah, isso é muito arcaico, é uma literatura mais antiga. Mas é muito interessante, cara, como que o John Bunyan, ele conseguiu, de uma forma que o C.S. Lewis faz muito bem também, ele conseguiu tangibilizar ideias teológicas na historinha do cristão, que é uma história muito lúdica, é cheia de personagens, os personagens têm nomes de ideias, tem o verdadeiro, tem o fiel, tem o traiçoeiro, tem o saúde, tem as situações que nós somos expostos durante toda a nossa vida são personagens. Então é muito interessante, são assuntos muito frescos, e são analogias muito claras da teologia e do próprio cristianismo. E, cara, você lê uma vez, você nunca mais esquece daquele cara entrando no céu, nos portais eternos. É uma coisa maravilhosa. Olha o spoiler, cara! Olha o spoiler! Ai, gente, pelo amor de Deus, né? Um cara impossível. Mas, ó, O Peregrino, para mim, é indispensável. E aí, eu sou rato de Tim Keller, tá? Então, eu vou, obviamente, que eu sou cadelinha, porque o cara é maravilhoso. Eu falei pra Thaís ontem, como que esse cara é viciado em ser cristocêntrico? Tipo, como que ele consegue, mano? Parece que, quando eu falo viciado, parece que ele não consegue se conter de tanta paixão que ele tem por Cristo e pela palavra, né? E o próprio ministério do Tim Keller, né, que é um ministério mais urbano ali em Nova York, que ele fala muito de comportamento, de gente, de, né? Então, eu indicaria, não dois, mas três livros dele, vou falar de quatro. Ego Transformado, obviamente, muita gente tem falado desse livro, é um livro de cabeceira, você lê ele numa sentada só, né? Deus Pródigo, que é um livro transformador, que é principalmente para quem cresceu na igreja, né? E você se compreender, você se enxergar naquele filho mais velho, né? Da parábola do filho pródigo. Sim. Então, fenomenal. E eu acabei de ler, terminei de ler ontem, em prantos, porque é transformador, é o Deuses Falsos, que fala dos nossos ídolos, né? Daquilo que a gente cultiva no nosso coração. O ser humano, ele foi criado para adorar, né? E não importa o quê, mas ele vai adorar alguma coisa que seja ele mesmo. Então, esse livro nos ajuda a realinhar a nossa idolatria para aquele que deve ser idolatrado e adorado, que é o próprio Deus. E é muito bíblico, em todos os capítulos ele trata de um tema específico e ele traz uma história bíblica e termina em Cristo. Tema, história bíblica,
fim em Cristo. É incrível, é incrível. Então, Deuses Falsos, para mim, tá no meu top 1, porque foi o último que eu li. É, então, são esses aí. Boa, boa. Muito, muito, indicações muito boas. Fora o Peregrino, que eu não li ainda, mas aproveito que eu vou parar para ler. Eu tenho ele aqui. Por favor, preciso mano, faça isso por mim. Faça isso por mim. Para a gente encerrar, então, finalmente aqui, mas foi muito bom esse papo. Eu quero te agradecer pelo seu tempo, por você ter tido o coração cristão de me perdoar e ter aceito. Eu acho que vai dar para perdoar. Mas o pessoal ter um gostinho, e o pessoal que está assistindo aqui agora, vocês precisam, assim que acabar isso daqui, colocar no Spotify Calvário e ouvir, colocar na igreja. O link que está aparecendo aqui no seu vídeo. Exato, você vai lá, e agora eu vou ter que colocar esse link. Siga a Purples nas redes sociais. Aí assista o projeto visual de Calvário, que a gente desenvolveu com muito carinho. Ouça a Purples nas plataformas digitais. E agora tem um passarinho voando aqui. Vai. E aí eu quero que você toque um trechinho de Puro e Simples, que é a minha música favorita, para o pessoal ter um gostinho e ir lá ouvir esse álbum incrível. Vou deixar só você aparecendo na tela, porque é isso que as pessoas querem ver agora. É de vergonha. Vamos lá. Formosas mãos desenhou o céu, lua, sol e estrelas brilham sua grandeza, flores, frutos, mar, aves a cantar. De pó molde a vida, tal e merecida. Com formosos pés, entre nós andou, revelou ao mundo amor tão profundo em ardente dor, de tal maneira amor, sangue derramado, plano consumado. O pecador fez-se pobre, deu-se a rude cruz com grande amor. Deus puro e simples és, Jesus. Rendo-me aos teus pés, Deus puro e simples és, Jesus. Fantástico, cara, que coisa mais linda, que coisa mais linda, que orgulho de ser seu amigo, nossa, que coisa mais linda, cara. Você ouviu essa música antes do Brasil, hein? Sim, eu lembro, e chorei no dia. E ficou me infernizando pra eu te mandar, eu falei, calma, calma, porque ó, isso aqui é só o pianinho, se vocês forem escutar a música de verdade, tem uma orquestra da Disney tocando, ficou muito legal, Muito. Júlio, mais uma vez, muito obrigado, e cara,
não vai ser a última vez que você vai estar aqui. Já me chama mais, menino. Tô à disposição. Claro, com certeza, vai sim, porque precisa. Foi muito legal esse papo. Quero te agradecer muito pelo seu tempo aí, por tudo que você comentou. Foi muito legal ter essa ideia mais de como nasceram essas músicas. E eu, que sempre fui fã de Purples, fico me segurando aqui para não ficar... Na verdade, o que você mais gostou é conhecer um presbiteriano nato. É muito legal. É outro mundo. É outro mundo que eu nunca ouvi falar. Essas crianças privilegiadas que nasceram com o Calvino do lado. Nada, nós passamos pela mesma coisa que vocês. Muito obrigado, Júlio. Beijo, mano. Obrigado por tudo.